Ele era tão leve, Xaropinho, que quando você jogava numa pessoa da raiva, ele perdia a velocidade e chegava que nem uma penha. Não fazia nada. Você está no canal do Xaropinho, o meu primo Tonico, ele é puxa-saco do Ratinho, ele é da roça. Isso, e por enquanto nós não temos a tecla saco, o pessoal entende um pouco, tem gente que não entende. Isso. Fala aí, pessoal, você já conhece o Xaropinho Baby? É o canal do YouTube do Xaropinho pra criancinha. Lá tem muita música infantil, aprendizado e diversão. Já se inscreve por lá também e apresente o canal pra sua criança. Hoje no Top o quê? Top 10! Top 10? Nós vamos falar dos 10 celulares antigos que mais fizeram sucesso! Ah, eu acho interessante dessa. Fala aí, antigo, o Tonico é antigo no programa de batido. Ele fala, esse é meu patrão! Puxa! Fala aí! Esse é meu patrão! Eu não aguento mais as pessoas aí tendo te perguntando, e o Tonico? Olha o Tonico aqui, desgraça! Olha aqui, mano! Que saco! Sucesso! Isso, o pessoal que lembra de mim, muito obrigado. Top 10 celulares, os antigos. Em décimo lugar, nós temos esse celular que fez muito, muito sucesso na década de 1742. Esse celular, eu lembro dele, ele pesava 1,2 kg, mano. Esse celular, ele era da hora, porque ele tinha um teclado com todas as letras do alfabeto, parecia uma espécie de computador na palma da sua mão. Ele é o BlackBerry! Eu gostava dele! Eu nunca tive ele, pois era celular de executivo na época, só os grandes executivos, as pessoas mais bem-sucedidas do mundo tinham BlackBerry, mano! Nossa, velho! Em nono lugar, nós temos esse celular que eu tive cara! Que celular é esse? É um celular da Sony Ericsson, cara! É um celular que era bem avançado pra época, tinha uma telinha dentro dele, você conseguia fazer várias coisas, ele era da hora, pequenininho, tanto é que na própria capa dele, do lado de fora, você conseguia trocar de música, fazer um monte de coisa. É o Sony Ericsson Brasil! Uma vez eu comprei um doce, veio um celular desse. Não era desse, não era parecido. Em oitavo lugar, nós temos esse celular Carnivete Brasil, da Motorola, mano! Eu lembro desse celular, o cara pagou R$1.200. Depois de um ano, ele tentou me vender por R$100. Pensa num celular esquisito, você tinha que ficar rodando ele. Depois você virava brinquedo de carnivete, ficar rodando. Nossa, que loucura. É muito legal o celular. Em sétimo lugar, velho. Nossa, isso. Nossa, velho. Esse celular é terrível. Na verdade, ele é uma espécie de rádio, né? Eu sei que era muito ruim, muito ruim. Não, era bom, cara. Não, eu não gostava dele. É legal, porque tinha, você apertava assim o botãozinho, mas... pastor, tá na linha. E uma vez eu já tive um desse, eu falei pro assaltante, ei, vem me assaltar, pegar meu celular. Não, cara, isso aí não quero, não. Aí quando eu falava, aí você podia falar, aí você tinha que esperar, você tinha que falar copia. É, copia. Aí, ó, aqui é o Xaropinho, positivo, copia. Positivo operante. Positivo operante, nossa, cara, isso. Agora é tosqueira mesmo, mano. Em sexto lugar, esse era chique, hein? Esse era chique pra caramba, mano. Era um cajero lá que tinha que deslizar o bagulhinho pra entrar no cotinho que você falou. É verdade. Você apertava o botão pra ele fazer pra se tirar e não, mas ele é bom, ele é bom. Aí você conseguia ligar pra pessoa. Era bom esse celular, gostava. É cheio de coisa, cheio de 9 horas, mas é trick-trick e você não conseguia fazer nada no celular. Não, eu achava interessante ele. Eu gostava dele, é legal. Muito bom. É tipo de um BlackBerry, mas com caixinha, com teclado escondido. Ah, BlackBerry. Nossa, velho! Meu pai. Esse celular era sonho de consumo de todo mundo, porque ele era uma espécie de minigame que não tinha game. Eu não gostava desse de jeito nenhum. Uma vez um cara quis me dar de graça, não aceitei. Eu gostava, achava da hora, mas eu não tinha dinheiro pra comprar essa porcaria. Esse daí ficou pouco tempo no mercado, Xaropinho. Ficou, mas é legal. Também de escorregar na caixinha. Escorregava na caixinha, saía pra fora, você apertava e escorrega na caixinha. Escorrega na caixinha. Esse é o LG Tosqueira Brasil. Nossa, em quarto lugar, mano.
Eu nunca vi mais magro esse daí. Esse fez sucesso, velho. Esse daí? Nossa, cara. Só pessoas da alta classe tinham esse celular. Ah, bom. Só pessoas iluminadas, cara. Era caro pra caramba? Caro pra caramba, cheio de terecoteco do baragofufo, mano, que ninguém entendia nada. Tinha um monte de opção que você não usava, cara. Hoje nem por 10 reais você compra. Nem de graça, velho. Isso fez mais sucesso que a Anitta na época. Aê! Nossa, em terceiro lugar, velho! Terceiro lugar, ó! Nossa, esse já era levinho, Esse celular parou o mundo, foi, velho! Ele era leve, ele. Todo mundo queria ter esse negócio dessa linguinha que abre e fecha. Tchuc, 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 tchuc. O StarTAC, Brasil! Ele era tão leve, Xarapim, que quando você jogava numa pessoa da raiva, ele perdia a velocidade e chegava que nem uma pena. É, não fazia nada. Não fazia nada, era leve. Pequenininho. É nessa época aí, o celular que fazia sucesso era quanto menor, mais chique. Isso. E esse era pequenininho e era da hora. E só, era bem leve. Só Playboy tinha esse celular. Isso. Eu já falei que ele era bem leve? Já falou. Tudo tá bom. É chato, hein, meu? Vambora. Nossa, velho! Aí, esse em segundo lugar, velho! É, é uma espécie de StarTAC melhorado, velho! É, esse já tinha o monitor dele, né? O ecrã dele com colorido já! Ecrã, monitor, tela, mano! Muito legal, velho! Muito bom! Você gostou do ecrã, né? Não, o ecrã pensei que fosse plano de saúde, ecrã! Plano de saúde, ecrã! Venha! O monitorzinho dele já era colorido. Esse era da hora, é da hora. Bichão, mano, bichão. Venha para o ecrã, você também. Muito bom, também abria, tinha camerinha, linguinha. Você abria, tem linguinha. Linguinha? Mostra a língua aí. Ah. Esse é o tempo, você não tinha linguinha. Poxa, que fita. Esse é em segundo lugar. Em primeiro lugar, Brasil, se prepara. Atenção, atenção. Pum! Nossa, eu não acredito. Velho, não. Eu não acredito. Isso não era celular, mano. Não, mas em primeiro lugar, por que era o mais interessante? Não, porque ele era uma arma de autodefesa. Ah, aí sim, meu. Pô, eu não gostei desse celular. Esse celular foi... Ele deu origem a milhares de construções hoje em dia. Não isso. São feitas com tijolos. Isso. São feitas com este celular. Eu passei muito nervoso com essa porcaria. Esse celular, quando o ladrão vinha assaltar, você tacava na cabeça dele e matava na hora, velho. É verdade, Xarapim. Nossa, mano. Muito bom. Esse celular, ele pega até hoje a bateria. Tá funcionando até hoje. Tem gente que esqueceu ele guardado no sótão faz 15 anos. Meu... Tá ligado o celular. Muito bom, muito até bom. Até hoje faz bip, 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 bip lá no celular no sótão, velho. É verdade. Isso é um dinossauro, um tanque de guerra, mano. Top 10 celulares. Celulares eu que gostei. Você já tem. Se você não teve nenhum deles, você ainda vai ter algum dia. Tá tocando seu celular aí? Tá tocando? Tá vibrando alguma coisa aqui. Nossa, mano. O que é? É louco, bicho. É barato.